Olá, meus amores. Olha, eu entrei aqui, olha, por essa entrada aqui do Shopping Meio Dia, aqui do lado aqui do Hotel Family. Aqui, olha, chegando aqui a loja. Olha só, meus amores, a loja Alia. Que é um box que ele tem aqui vários tipos de roupas, né? Ele trabalha com calças masculinas, bermudas também, roupas aqui, olha, estilo indiana, né, amiga? A Wanda vai vir aqui falar também um pouquinho da coleção aqui do meu amigo, porque ele não fala muito português, né, Wanda? Ele também tem saída de praia. Olha só, meus amores, aqui é uma batinha indiana. Para quem gosta aí desse estilo, olha, meus amores, eu achei bem bonita para colocar com uma calça. Tá bem bonita. Aí vai ter... Esta 35, ela é do P ao GG. Olha, meus amores, vai ter essa bata aqui indiana, muito fofa, para quem gosta aqui desse estilo. Colocar aí com uma calça, tá bem bonita. R$35,00 do P ao GG, né? Uhum. Aí esse daqui também, essa daqui? Também é. Olha, é em viscose. Ó, com bordado. Esse bordado aí, né? Aquele bordado de manguinha, aquela manguinha flé. Aí, olha, aqui é o mesmo modelo, né? Essa. Esse aqui é o mesmo modelo. Aí tem essa preta que também tá bonita, né? Com bordado tá também. Bonita. É diferente daquela outra, tá, meus amores? Vamos passar pra cá, assim. Olha só. Tá bem bonita, com manguinha caidinha. Também é 35? 35. Aí ele vai ter aqui, olha, mais modelos aqui em cima. É, tem uns vestidinhos. 35 essas daqui. Nossa. Também? É, quanto que é esse aqui? Esta 40, esses vestidos. Aí os vestidos. Mas aqui... é tudo bordado, ó, pra você ver. Bem vestidos bordados aqui. Aqueles vestidos indianos, meus amores. Pra vocês que gostam aí desse estilo indiano. Esse não é comprido, tá? É um modelo que eu acho que ele vai ficar até o joelho, mais ou menos, né, amiga? É, isso. Indiano. Ele tem o quê? Olha, bordadinho aí. Muito fofo. Aí vai ter outra cor aqui. Olha só. Olha esse, que lindo. Olha esse aqui, meus amores. Olha só, que lindo esse... Esse está show, é um cinza com vermelho aí. Eu usaria de boa esse vestido aqui com a rasteirinha. Olha esse outro. Olha esse daqui. Não dá para descer nenhum para a gente ver melhor? Dá sim. Olha só, meus amores, mostrando melhor aqui os vestidos indianos. Está lindo, meus amores. Esses eu amei. Estão lindos mesmo. Olha o outro aqui, a outra cor. Olha só, meus amores, as saídas de praia aqui bordadas, R$40,00. Essa está linda, hein? Olha só, eu vou só focar melhor aqui para vocês. Estão lindas as saídas de praia aqui bordadas, R$40,00, meus amores. As bermudas masculinas aqui, muito bonita, R$25,00. Está show essas bermudas. E no atacado, R$20,00. Aí vai ter jeans, vai ter assim, olha. Diferente. Do 36 ao 46. No atacado é 20. No atacado, R$20,00, meus amores. A partir de 6 peças aí variadas, olha só. Tem bermudas diferentes aqui. E aí, amiga, como é o tamanho, assim, das bermudas? Do 36 ao 46. 48. Do 36 ao 48, meus amores. Aí eu achei legal porque, assim, não ficou só no jeans, né? Tem várias cores, tecido, olha. Aquele tecido de sarja, né? Tem o xadrezinho. Tem o xadrezinho mais maior, mais graudinho. Aquele mais miudinho. Tem o sarja lisa. Eu achei bacana, assim, olha, porque tem opções de cores. Olha esse daqui, que bonita essa daqui, né? Olha essa daqui, que bonita, meus amores. Tá bem bonita. Bem diferente aí. Aí aqui tem mais opções de bermudas masculinas. E tem numeração até o 48, né? Eu achei legal aqui. As opções de... Tem bastante cores. É, muitas cores, assim. Os homens às vezes querem mudar um pouco, quer usar uma coisa mais coloridinha, né? Aí vai ter calças. As calças tá do 36 ao 48, 3 calças por R$100. 3 calças por 100, a calça jeans, do 36 ao 48. Aí vai ter vários modelos, olha. Várias lavagens.
rasgadinha. Olha só, do 36 ao 48, em quanto mesmo? 3 calças por 100. 3 calças por 100, meus amores. Mostrando mais aqui, olha. Mais aqui, opções de modelos. Vários modelos. Aquele modelo aqui mais engeadinho. Aí vai ter tamanhos, tá, meus amores? Eu vou mostrar aqui, olha, o contato pra vocês. Mas eu vou deixar aí no visor do vídeo pra vocês. Tem o WhatsApp. Uhum. Esse aqui é um modelo jog, né? Tá 35, do P ao GG. Aquela estampa camuflada, né? E vai ter no jeans também. Legal, bem diferente aí. Calça masculina, modelo jog. Bem bacana, meus amores. Aí, olha, vou só repassar aqui pra vocês as bermudas. R$20 no atacado, achei bacana aí. R$20 aí no atacado, eu achei bacana. O box bem legal, meus amores. E aí, para comprar aqui na loja, 6 peças variadas no atacado. Faz envio por correio, por ônibus. Correio, também colocamos no ônibus. Ele faz envio por correio e também coloca no ônibus, tá? A partir de 10 peças? Isso, para envio 10 peças. Para envio 10 peças, ok, meus amores? Fica aqui no shopping meio-dia. Aqui é a loja. Vou só dar uma repassadinha aqui nas batinhas, indiana. Os modelos aí bacana, diferenciados aí, meus amores. Olha só, aqui tem esse vestido em linha. Aqui ele montou também. É um body com vestido em linha? É, esse aqui é um conjunto. É uma saia de tricô e uma blusinha. Esse tá 25. Legal. E a saia? É um conjunto 25. O conjunto 25, bem baratinho mesmo. E o vestido? Esse vestido aqui tá 25. 25 também. Meus amores, eu espero aí que vocês tenham gostado. Fica aqui no shopping meio-dia. Deixando uma curtida aí no canal. E se inscrevendo, meus amores. Beijo, beijo.